A lot of people don't like my comedy. A lot of white people don't like my comedy. A lot of white people say this to me. Hey, Amir. Hey. Get on stage. You make your jokes about white people. You say white people this, white people that. What if I did something like that, huh? What if I got on stage and I said, yeah, black people are like this. Muslims are like that. You'd probably call me a racist, wouldn't you? And I say, Yeah, I would. Yeah, you should never do that. That's bad for your health. No dia 25 de setembro, uma das maiores redes de varejo do país, o Magazine Luiza, anunciou que para 2021 o seu processo seletivo para trainees será exclusivo para candidatos negros. A farmacêutica Bayer também anunciou no mesmo dia que fará o mesmo tipo de processo seletivo, destinado apenas a pessoas negras, com salário de R$6.900. Nas redes, os anúncios geraram muita repercussão positiva, porém, não foi de todas as partes. O deputado federal Carlos Jordi, do PSL, chegou a afirmar que se esse processo seletivo for aceito como está, será a legalização do racismo no Brasil. Já o vereador Fernando Holliday disse que representará tanto a Magazine Luiza quanto a Bayer ao Ministério Público. Todas essas críticas têm algo em comum: que esses processos seletivos, destinados apenas a pessoas negras, seriam uma forma de racismo reverso. Mas o que é racismo reverso? Well, you do that, Amir. You do that. You get on stage, you make jokes about white people. Don't you think that's a kind of racism? Don't you think that's dun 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 reverse racism? O racismo pressupõe uma discriminação em razão de um preconceito. No caso brasileiro, o preconceito é racial, é em razão da cor, ou seja, daqueles que possuem traços negroides, né? E ele se estabelece fundamentalmente em razão da existência de uma relação de poder entre o grupo racista e o que sofre o racismo. No caso, especificamente, é necessário para que exista o racismo que os brancos possuam poder, um privilégio, e os negros estejam alijados desse processo, não possuam esse privilégio, não possuam poder. Então é só assim que eu tenho efetivamente racismo. É necessário que exista uma relação de poder, seja político, seja econômico, de um grupo em detrimento do outro. É por isso que não há racismo do negro para o branco. Não há que se falar, portanto, em racismo reverso. Até quando teremos que enterrar nossos filhos? A vida de uma criança negra vale menos que a vida de uma criança branca? É esse contraponto que vamos fazer nessa sociedade racista? O racismo é todo um sistema que nega direitos para pessoas negras, que faz com que elas sejam assassinadas nas suas casas, que faz com que elas sejam excluídas da mídia, desprezadas profissionalmente, afetivamente, intelectualmente. Ou seja, para poder existir racismo reverso, seria necessário inverter todo esse sistema. Seria necessário escravizar pessoas brancas por 300 anos, fazer com que elas também fossem vistas como inferiores esteticamente, intelectualmente, excluir elas economicamente da sociedade. E para isso ser possível, as pessoas negras precisariam ter poder para isso, né? E a gente sabe que quem tem poder na nossa sociedade, quem manda nas empresas, quem está nos cargos de poder público, são as pessoas brancas. Pessoas negras não têm poder para poder inverter o sistema, para poder oprimir as pessoas brancas. I could be a reverse racist if I wanted to. All I would need would be a time machine, right? And what I'd do is I'd get in my time machine, I'd go back in time to before Europe colonized the world, right? And I'd convince the leaders of Africa, Asia, the Middle East, Central and South America to invade and colonize Europe, right? Just occupy them, steal their land and resources, set up some kind of, like, I don't know, trans-Asian slave trade where we exported white people to work on giant rice plantations in China. Just ruin Europe over the course of a couple of centuries so all their descendants would want to migrate out and live in the places where black and brown people come from. But of course, in that time, I'd make sure I set up systems that privilege black and brown people at every conceivable social, political, and economic opportunity.
O que existe no Brasil é o racismo estrutural. Por quê? Porque a estrutura racial brasileira foi constituída de tal maneira em que se naturalizou a violência contra o negro. Então, verificar as pessoas negras sem as oportunidades de trabalho, sem ocuparem esses espaços de poder, seja de poder político ou econômico, isso já se naturalizou. Por isso, falar de racismo reverso é ou ignorância ou mal-caratismo. Na segunda-feira, o presidente da Fundação Palmares, Sérgio Camargo, chegou a afirmar em seu Twitter que esse processo seletivo criaria senzalas corporativas. Já a juíza do trabalho Ana Luísa Fischer Teixeira de Souza Mendonça chegou a afirmar em seu Twitter que a iniciativa do Magazine Luiza é inadmissível. A magistrada chegou a dizer que, na minha Constituição, isso ainda é proibido. A questão é que as pessoas que afirmam isso não conhecem, não estudaram as relações raciais e, portanto, estão fazendo uma afirmação totalmente descabida, sem qualquer fundamentação teórica e, eu diria, até sem qualquer fundamentação moral. Essas medidas, elas já estão sendo amparadas legalmente por diversos instrumentos jurídicos, inclusive no âmbito do direito do trabalho, a nota técnica do Ministério Público do Trabalho, que desde 2018 orienta as empresas a adotarem esse tipo de política e que foi reforçada recentemente em razão de toda essa discussão. Por mais que esses processos estejam reservando vagas para pessoas negras, eles estão fazendo isso para poder compensar uma desigualdade que fazia com que o contrário ocorresse, com que nenhuma pessoa negra fosse escolhida. É preciso entender que nesses casos é criada uma discriminação positiva para poder compensar a discriminação negativa criada pelo racismo. A Magalu disse que não iria comentar o caso, mas que fez uma extensiva análise jurídica para o programa. Apesar das críticas, a atitude da rede de varejo teve reação positiva no mercado. Desde anunciado, as ações da Magazine Luiza valorizaram cerca de 2,6%. Atualmente, 53% dos funcionários da rede é de pretos e pardos, e somente 16% ocupam cargos de liderança.